E aí galera, beleza? A Gina tá com vocês com mais um vídeo, estamos aqui e olha só com quem que nós vamos jogar hoje e combater a bandidagem aqui em Los Santos. Na sombra ele tá sem cabeça, mas é ele, o Aranha Verso, mano, olha só, que louco, velho. Bom, o negócio é o seguinte, eu converso pra você que eu não conhecia, não sei da história dele, não sei se foi inventado agora, se já existia a HQ desse herói aí. Sinceramente, eu não assisti o filme. Talvez você tenha assistido. Se você assistiu, não dê spoiler, que tem gente que não gosta. Mas nós estamos com ele aqui, se liga, ó. Como é que é a musiquinha dele? Spider-Man. Como é que é? Aranha Verso. Como é que é? Não sei, velho. Não sei se tem uma musiquinha. Eu sei que tem uma musiquinha do Spider-Man. Não sei se tem. Eita! Sobe. Ô, negócio seguinte, galera, nós vamos combater a bandidagem aqui em Los Santos, mas antes, mano, qual é a visão do Spider-Man, do Aranha Verso? Ih, caramba, como é que... Meu Deus, guiar o Aranha Verso assim é muito difícil, caramba. Conhece, senhora? A senhora não me conhece, não? Vem cá. Sou herói. Ih, o pessoal não tá querendo conversa comigo, não. Caramba, é muito ruim guiar assim. Pula, aranha. Meu Deus, voltou, vai. Pula. Aí. Ih, eu bati no velho. Sem querer. Cara, tinha um cara sentado ali, vai. Aê. Sobe. Vai. A câmera assim é muito ruim guiar. Vai. Subiu. Eu tô querendo subir no prédio. Mano, Los Santos não tem tanto prédio quanto Liberty City, né? Que faz a Nova York. Eu acho que se passa lá. Não sei. Bom, o negócio é o seguinte, galera. Vamos caçar bandidos aqui em Los Santos. Certo? Deixa eu pular aqui. Deixa eu sair do chão. Eu quero subir num prédio aqui. É difícil guiar o aranha, velho. Vai, sobe aí. Boa. Yeah! Aí, vamos subir um prédio aqui? Não, sobe. Vai. Aí. Ó, como é que o homem cai. Ó, vamos subir ali? Boa, aí. Eu quero subir no Maze Bank ali. E aí lá de cima nós vamos olhar se tem algum delinquente assaltando velhinhas indefesas ou mocinhas indefesas. Uai. Aí, aqui. Bom, depois de tantas vezes instalar esse mod aqui, eu acho que eu tô conseguindo controlar melhor os poderes aí do aranha. Boa, ó. Opa. Ó, quem sabe qual é a diferença desse aranha aqui, do aranha que nós conhecemos, o Aranha Verso. Deixa aí nos comentários que eu queria saber, beleza? Porque, sinceramente, eu estou perdido na historinha dele. Então, vamos olhar daqui de cima pra ver se a gente vê alguma treta, algum rolo. Bom, eu sei que aqui em Los Santos existe alguns contrabandistas e terroristas em alguns locais. Se eu não me engano, existe nessa região aqui, galera. Então, bora lá tentar combater o crime, beleza? Muito bem, estamos aqui nesse local onde existe alguns terroristas. Olha lá, eles estão armados. Vamos tomar muito cuidado. Será que a gente consegue pescar um aqui? Ih, pegamos! Vai! Ih, rapaz. Deixa eu pular lá. Volta. Meu Deus, passei pra água. Caraca. Ai, como é que sai da água agora, velho? Caraca, ele nada. Ali é muito ruim de subir assim, velho. Onde a gente jogou ele?
Cadê o cara? Ih, dá pra pegar isso aqui, ó. Cadê o cara? Ali, um ali, galera. Vem! Toma! Vencemos um. Tem mais aqui. Tem que tomar muito cuidado que eles estão armados, hein? Vamos subir aqui. Vamos aqui! Toma! Outro! Nossa! Ih! Tô me atirando! Uou! Vem cá! Morreu. Galera, depois de ter vencido aqueles bandidos, descobri que nesse ponto tem outra base deles. Vamos dar uma olhada aqui pra ver como é que tá na região. Olha aí, ó. Eles estão... Olha, rapaz. Tá cheio aqui, ó. E a base é nesse ponto. Deixa eu ver quem tá aqui. Uou, olha isso. O que, que eles estão contrabandeando? Armas. O que mais tem aqui? Ih, dá pra entrar aqui? Pelo jeito dá, mas com essa... Ó, eles... Ih, será que já me avistaram? Não sei, tô pensando em, subir. Aqui, aqui, aqui. Tem mais. Caixa de armas. São os bandidos. Bora lá. Vou pegar esses caras. E toma! Oh! Calma! Tem mais? Caraca, quebramos eles na porrada! Meu amigo, ainda bem que a gente conseguiu desviar das balas. Deixa eu quebrar esse carro aqui. Vem cá, vem cá. Vem cá. Vem cá. Aí. Uou! Joga! Uou! Jogou longe! Bom, agora a gente precisa ir lá pro teto, hein, galera. Subir aqui. Já estamos em cima! Ih, fui descoberto! Eita! Toma! Uou! Tem mais aqui? Desvia, desvia! Não! Porradão! Não! Tem muita gente aqui, galera. Pera aí, vou jogar uma bombinha. Toma! Como é que esse cara não foi preso? Isso, gêmeo mesmo. Tem mais, hein? Vamos ficar esperto. Subi. Cadê? Onde você tá? Onde você tá? Ih, eu acho que eu prendi um aqui. Ih, eu prendi um. Ali, ali. Prende, aí. Prendeu? Tem outro subindo aqui. Toma. Uou. Mano, é muito difícil guiar o Homem-Aranha. Ora. Toma. Isso aqui tá preso. Tem muito bandido aqui. Toma. Eita. Sobe. Ali, ali, ali. Pula, pula, pula. Tá bugando. Prendeu ele, prendeu. Peraí, vou jogar a bombinha. Aí, aí. Eles estão... Pode atirar!
Oh! Oh! Caramba, os caras não morrem! Ataca! Aqui! Tem uns que parece que morre, mas não morre. Aí, aí, agora foi, agora foi. Caramba, é difícil derrotar esses caras. Vem cá. Vem cá. Tem muito aqui, galera. Vencemos. Os carros deles estão todos presos. Aqui, aqui. Bate nele. Aí. Não levanta, não levanta. Aí, aí. Paz, aguenta muita porrada, mano. Conseguimos vencer todo mundo? Escutei barulho de tiro. Onde é que ele tá? Onde é que ele tá? Tem mais aqui, ó. Uou! Aí. Toma aí, bandidagem. Parece que tem mais do outro lado, galera. Tem que destruir isso aqui também. Ih, caramba, o que que eu fiz? O que que aconteceu ali? Vamos lá, vamos descer. Aqui, de... olha, tem muita gente aqui desse lado. Tem muita gente aqui. Será que tá... parece que tá dentro, parece que tá dentro. Ih, eles estão dentro. Tem muita gente. Tem muito bandido. Vamos entrar. Já vamos apavorar eles aqui. Olha quanta... meu amigo, tem muita arma aqui, velho. Agora é só chamar a polícia. Tem mu... aqui, aqui! Bate! Nesse! Vencemos, vencemos! Uou, essa porrada é muito louca! Calma, calma. Calma que eles estão atirando. Tem mais? Aqui os dois últimos. Não, não me bate. Pega esse. Conseguimos vencer os bandidos. Vamos embora agora. E é isso aí, jogando galera com o Aranha Verso, eu quero muito assistir o filme, e é isso aí, espero que vocês tenham gostado, se gostou clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal, obrigado por assistir, até uma próxima e fui!